Londres foi uma experiência excepcional. Permitiu-me colocar-me à prova em diversos níveis, porque eu saí daqui sem nada definido, nada estruturado, e caí literalmente no meio de uma cidade que é um encontro de culturas excepcional. E ali estive um ano, onde fui desenvolvendo trabalho como designer e como artista plástico. Como Londres é uma cidade muito cara, tive que me cingir à limitação do espaço para poder trabalhar, e então desenvolvi trabalho sempre em papel. As minhas obras que fiz durante o percurso que vivi em Londres foi sempre em papel. Curiosamente, houve uma série que eu comecei lá e terminei cá em papel. Deu origem a uma exposição que eu tive ano passado, que deu o título Turn It Into, que tinha a ver com o voyeurismo contemporâneo, a forma como nós nos relacionamos nas redes sociais. Portanto, como somos voyeurs, nitidamente voyeurs, e a forma como muitas vezes vivenciamos os fenómenos dos reality shows. Há estudos que apontam que há três formas de estar nas redes sociais. Há um princípio, há uma postura que é do creator, o indivíduo que cria os conteúdos e os vai colocando nas redes sociais. Há o amplifier, que é o indivíduo que vai ali e vai partilhar esses conteúdos, portanto vai-lhe dar uma maior dimensão. E depois dizem que mais de 90% das pessoas são voyeurs, que apenas e só vão às redes sociais ver e ter esta postura nitidamente voyeur, porque não fazem rigorosamente nada a não ser ver. Portanto, e este trabalho incidiu muito nisto, e também na forma como muitas vezes, se nós vivemos em Portugal, o fenómeno dos reality shows, em que as pessoas vivem uma vida que não é delas. As pessoas vivem presas a um televisor para ver aquilo que outros estão a fazer num determinado espaço. E o meu trabalho, que apresentei em Coimbra e que esteve integrado no Ano Zero, na Bienal de Arte Contemporânea de Coimbra, na Programação Convergente, é um trabalho que desenvolvi com peças em alumínio. A base é o alumínio, porque a base dos materiais que nós usamos dos aparelhos, quer dos telefones, quer dos computadores, quer só me ocorre a expressão do iPad, está-me a faltar, do tablet. A base é sempre o alumínio e um monitor ou um ecrã que é preto brilhante. Portanto, as minhas peças foram todas desenvolvidas em alumínio. Parte delas partiram do formato do 4:3 dos antigos monitores e depois passam para o 16:9, para um formato muito mais panorâmico. E há uma parte preta que faz alusão a ao monitor off, e a parte da imagem, mais uma vez a relação entre o texto e a imagem que está no meu trabalho. Essa exposição para mim foi extremamente gratificante. Tive a oportunidade de ter lançado um livro com um excelente texto do curador João Silvério, e é graças a essa exposição que eu hoje estou a fazer outros trabalhos, e esta grande exposição que eu vou ter no final do ano é também uma resultante dessa exposição de Coimbra. Eu creio que se não tivesse feito esta exposição na Galeria 7 e se não tivesse tido o texto do João, é claro que o meu trabalho tem, mas há uma... E ter estado também na Programação Convergente do Ano Zero, acho que houve uma série de condições que acabaram de permitir o meu trabalho ter dado, vamos lhe chamar, um salto qualitativo e ter atingido outros públicos, portanto. E isso resulta nesta exposição que eu estou neste momento a preparar, que é uma grande exposição e que será apresentada no devido momento. atualmente estou a terminar uma série que tem por título Mugshot. Parte uma vez mais da apropriação da imagem, algo que tem sido recorrente no meu trabalho. Sempre fiz esta apropriação, quer seja de imagem minha, feita por mim, trabalhada por mim, desconstruída, ou então faço a partir da apropriação de imagens que estou encontrando em revistas ou na web, que hoje em dia é uma fonte inesgotável de informação. Neste caso são fotos. O próprio Mugshot diz o que é, aquela fotografia de registro criminal que fica para a posteridade. Tem muito a ver com o trabalho de memória que eu estou também a desenvolver, uma série sobre a memória, e esta imagem em particular desde logo que seduziu, não só pela cor, porque era uma imagem a preto e branco, mas mais em tons sépia, mas pela forma como ela era composta, porque aquilo que nós vemos hoje em dia do mugshot, que se vê, por exemplo, nos arquivos mais recentes, é uma fotografia muito mais direta, em que o delinquente, passa a expressão, era fotografado com uma placa na mão. Esta não. Há uma composição, há uma certa poética na imagem, na construção. A pessoa é fotografada sentada, é fotografada em pé. Parece que há uma pose propositada e essa pose, desde logo, me chamou a atenção e me interessou imenso. Portanto, este trabalho é uma série que é composta por 22 pinturas, 20 de formato pequeno e 2 de grande formato, que são as que estão atrás. Interessava-me fazer este contraste entre escalas e em que nós, espectadores, fôssemos praticamente engolidos pelas duas grandes peças. A repetição do texto, o texto mantém-se sempre em todas as 22 pinturas, e o texto ali funciona muito como desenho. Muitas vezes as pessoas perguntam-me se o texto é uma legenda, se é algo para ajudar na percepção do trabalho. Não, o texto para mim funciona como desenho. O desenho da letra também é algo que desde... Ainda há pouco tempo eu falava sobre isso com um amigo. Eu desde muito novo, não sei porquê, comecei a ter um interesse pela letra, pelo desenho da letra. E isso veio mais tarde a repercutir-se no meu trabalho como artista, e sinto essa preocupação de desenhar a letra. E todo o texto que está no meu trabalho, ou que tem estado ao longo destes últimos 20 anos, talvez, tem sempre a ver com o desenho da letra. O texto aparece precisamente como uma outra parte do trabalho. Portanto, não é nenhuma legenda, não é nenhum suporte à imagem, mas é um complemento à imagem também. Portanto, este trabalho vai ser apresentado em novembro, vai fazer parte de uma exposição que eu estou a preparar. É uma exposição que vai ter cerca de 70 obras. Vai existir um curador que vai trabalhar, ou que já está a trabalhar comigo para essa exposição. Vai ser inaugurada, se tudo correr bem, a 10 de novembro. E a seu tempo será anunciado o local e o nome de todas as pessoas que estão envolvidas. É uma exposição que me está a dar um gozo muito grande em desenvolver. Espero retirar daqui alguns benefícios. Esses benefícios passam por um enriquecimento pessoal em termos de investigação, não é nada mais do que isso. Portanto, há também aqui uma carga que mexe comigo, que é uma exposição que acaba por ser também comemorativa de um ciclo de trabalho, e portanto isso tem feito com que exista aqui um nervoso miudinho por vezes. Uma data comemorativa. Exatamente. Portanto, há peças que eu vou começar, portanto, estas peças terminam agora um ciclo, portanto, de trabalho de papel, entanto vou começar a desenvolver peças completamente diferentes, portanto ainda vou entrar no campo tridimensional, portanto vou jogar com o espaço e vou trabalhar com materiais distintos, como o vidro, o ferro, a luz, Não sei se irei mexer no som, havia uma coisa que eu gostava de experimentar, mas não sei, portanto, há agora um conjunto de... Já para esta exposição? Para essa exposição. Para essa exposição. Mais tarde. Para esta exposição de novembro, portanto. Esse conjunto de peças depois de terminar estas duas, vou começar a desenvolver essas... Serão, sensivelmente, 10 a 14 peças novas. Portanto, então acabas por fazer quase um leque... ou seja, de uma ponta à outra, abrangendo várias disciplinas. Sim, sim, e em alguns casos vou tentar sair da minha zona de conforto como artista, portanto vou-me pôr à prova em experimentar territórios que nunca tinha andado, portanto... Mas que se calhar até hoje acabaram por fazer... Sim, havia coisas que... Pronto, ter alguma vontade de... Sim, sempre tivesse a vontade... Havia alguma timidez em mexer nas coisas, mas agora há uma determinação em fazer as coisas, porque acho que também encontrei com o meu percurso de vida nos últimos anos e eu ter andado um bocado pelo estrangeiro a viver, isso deu-me, em termos de formação, algumas ferramentas. E sinto que tenho uma maturidade completamente diferente e sinto que estou num momento também de poder trabalhar.